Oi gente, tudo bem? Sou Memes da Mágica aqui no canal, meu nome é Rodney e hoje a gente vai reagir a Flash Beats, Verdadeiro Rei, rap do Gilgamesh, do Fate. Essa música que foi lá do meu Instagram, tá bom? Caso queira me seguir lá. Toda segunda-feira nos stories tem votação e vocês votam pra me estar na semana seguinte aqui do canal, tá bom? Então caso queira escolher se você gosta aí. Beijo no nome daqui, Rodney Rosa, me segue lá, tá bom? Caso de novo por aqui não seja no canal, ainda se inscreva e deixa o seu like, me ajuda bastante. Caso você ache que está inscrito aqui, confere realmente se você tá. Às vezes meu vídeo fica recomendando, mas às vezes você acha que tá inscrito, porque sempre aparece vídeo, mas não tá. Dá uma olhadinha, se inscreve aí. E eu também faço live quase todo dia, transmissão do vídeo, link, caso queira aparecer por lá, depois de acabar o vídeo. Vai ser muito bem-vindo lá, me ajuda a chegar aos meus seguidores, estou quase batendo isso, me ajuda bastante. É isso, vamos assistir o vídeo. Verdadeiro rei. Editores, Yondaime, Yondaime editou teu vídeo, porra. Black, Raito, Light ali, RMDS, X-Ray, Mixmaster, HMX. Me diga como se atreve a me atacar. Vai implorar por sua vida frente ao rei da Babilônia. Um verdadeiro rei decidiram me invocar pra tudo conquistar. E mais tudo conquistar. Enquanto cê respira, cê não vai me deixar passar. Se é isso mesmo que eu ouvi, eu vou ter que te matar. Repita de novo, quer mesmo tentar? Joga mais mexe, acaba com você. Beleza, pode. Mais poderoso, mais forte de todos. Guitarrinha ela, gente, hein? Santo grau, voltei. Os demais são nada diante a mim. Bom saber que só existe apenas um rei. E seu nome é Gilgamesh. Tolo não pode suportar meu poder. Tolo como um verme deve morrer. A segurança do grau, ele irá se comprometer. Pois eu não vou me conter. Eles me afrontam, mas nada podem fazer. Inclusive eu já tenho tudo que cê tem a oferecer. É tão notável a nossa diferença. Mediante sua majestade, é melhor cê se curvar. Não me juntarei a você, mas aceito o seu desafio. Contra mim cê quer combater, essa força fraca eu nem ligo. Enquanto você invoca todo o seu poder, fecho um pequeno medo, mas nada vai acontecer. De braço cruzado eu irei permanecer. E você no fim vai morrer. Whoa, whoa, whoa.
Música boa demais, né? Boa, mas tipo, boa demais mesmo. Eu, essa semana, não sei que dia essa música tá saindo, mas eu regi outra música do Flash Beats, que foi um pedido aqui de um membro do canal. E essas duas músicas foram... Foi do Barô, se não me engano. E as duas músicas foram bem pesadas, com bastante guitarra, né? Eu sempre, como eu falei na outra música, inclusive, eu sempre achei que Flash Beats fizesse umas músicas mais de rap, assim, mais rap rápido e tudo mais. Acho que sempre alguém falava essas coisas pra mim, era mais ou menos sobre isso, né? E eu devo ter posto na minha cabeça, por algum motivo, acho que ele fazia aquela Rap Lord, acho que ele faz, né? E eu fiquei com isso na cabeça que ele fazia talvez só música assim. Por quê? Não sei. É as coisas que a gente põe na nossa cabeça de vez em quando, entendeu? É maluquice. Qualquer modo, música muito, muito boa. Todo o instrumental da música ali, quando chegava naquele refrão ali, vinha aquela guitarra muito boa. E depois passava para a segunda parte ali do refrão, supostamente. Ou o refrão, aquilo era uma ponte, depois vinha o refrão. Ele ficava... Muito boa. Os gritos do Flash, nunca vi ele gritar assim, né? Fazer um guturalzinho assim, rasgar um pouco em nenhuma música, né? Fez aqui, né? Em duas frases ali. Muito boa, muito bonito. Continue recomendando coisas do Flash Beats aí pra mim, por favor. Tá bom? Gostei muito da música, música maravilhosa. E é isso. Caso seja novo por aqui, não seja no canal, ainda se inscreva aí, deixe seu like, me ajuda bastante. Me segue lá no Instagram, tá bom? Toda segunda-feira no Stories, tem uma notificação na semana seguinte aqui do canal, caso tenha interesse. Beijo no nome daqui, Rodney Rosa. E também, caso queira ver membro aqui no canal, tem duas opções aí. Tem membro de R$5, tem acesso antecipado aos vídeos aqui do canal, já me ajuda bastante. E tem membro de R$15 aí, que você pode escolher uma música pra gente todo mês aqui no canal. Também tem acesso aos vídeos, tem os emojis aqui, tem a badge do lado do seu nome. Mas tem essa vantagem a mais de poder escolher uma música pra gente todo mês aqui no canal, tá bom? Caso queira escolher uma música pra eu reagir aqui sem querer virar membro do canal, você pode deixar um superchat em qualquer vídeo aqui do canal a partir de R$10, tá bom? Tem em mente que demora mais ou menos aí uma semana pra música sair, porque eu tenho uma programação muito específica aqui do canal. Às vezes pode sair mais rápido, mas eu dou sempre pelo menos no mínimo uma semana, porque pode demorar até isso. Mas pode sair antes também. Depende. Como eu falei, eu faço live quase todo dia também, tem na descrição do vídeo link, caso queira aparecer por lá. Tô chegando quase nos 1.000 seguidores. Então, você me seguir lá vai me ajudar bastante também. Caso queira deixar um sub lá também, ajuda muito. E tem meu podcast, que a gente conta a história das pessoas lá. Caso tenha interesse em ouvi-lo, tá na descrição do vídeo. Caso queira mandar a história, manda pra gente lá no sublandacast@gmail.com. Sendo uma história boa, de fim de relacionamento, de date ruim, de emprego, do que seja. Não importa, só manda lá pra gente, que a gente lê, tá bom? É isso, gente. Obrigado. A gente se vê no próximo vídeo. Valeu.